Ei, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, para quem não sabe, hoje é comemorado o Dia Internacional do Hambúrguer e hoje eu vim aqui fazer nada mais nada menos do que hambúrguer. Sabe aquele hambúrguer artesanal que você come numa hamburgueria? Eu vim aqui te mostrar como faz. É muito simples, você não precisa de muita coisa, não precisa gastar tanto. Te confesso que é muito mais barato do que você comprar numa hamburgueria propriamente dito. E então é isso, tá bom? Vem comigo, te garanto que você não vai se arrepender desse vídeo. Já deixa o seu like, comenta aqui embaixo se você gostou e também compartilha para todo mundo, porque assim eu consigo continuar trazendo vídeos para vocês, tá bom? Bom, aqui a primeira etapa é selar o pão, para que o hambúrguer ele tenha uma aderência, ele não fique escorregando no pão. Para isso você vai passar um pouquinho de margarina ou manteiga. É melhor que seja manteiga, mas se você tiver margarina, pode usar margarina também. Bom, depois de passar a margarina no pão ou a manteiga, nós vamos então para a parte da frigideira, onde nós vamos selar o nosso pão. Bom, agora é a etapa da maionese, tá bom? Se você não quiser deixar ela verde, você não precisa colocar cebolinha e nem salsinha. Mas como eu quero que ela fique verde, então eu vou colocar o ovo, a mostarda, e a salsinha e cebolinha. Também vou colocar sal, e pimenta do reino a gosto. Bom, depois de ter já batido esse ovo com a salsinha, a cebolinha e a mostarda, é hora de acrescentar o óleo, que é o que vai fazer a maionese virar realmente maionese. Então, bora lá. Lembrando que o óleo ele tem que ser acrescentado em fio. Se você colocar ele grosseiramente, não for em fio, não vai chegar no ponto de maionese. Agora vamos colocar o azeite também em fio para dar ainda mais sabor para nossa maionese. Bom, pessoal, a parte da carne ela é muito importante. Bom, você pode escolher uma carne de sua preferência, uma carne mais gordinha, como fraldinha, maminha, ou você pode fazer um blend. Nesse caso aqui, eu misturei duas carnes. Eu peguei a carne de acém moído e a carne de patinho. E também adicionei um pouco de gordura para o hambúrguer não ficar seco. Aí aqui eu fiz uma quantidade pequena, vou fazer uma quantidade pequena, então eu comprei só meio quilo de carne. E não tem segredo, pessoal. É só fazer o hambúrguer no tamanho que você quer, como você quer, tá bom? Bom, pessoal, vale ressaltar que eu não vou fazer aquele hambúrguer bem gordinho hoje. Eu vou fazer o conhecido como Smash Burger, que é um hambúrguer que a gente só vai fazer umas bolinhas e aí você vai levar para a frigideira e na frigideira você vai amassar essas bolinhas. Vai ficar um hambúrguer mais fininho. Se você quiser fazer um hambúrguer mais gordinho, você pode, por exemplo, pegar aqui o hambúrguer. E aí você faz no formato que você quer. Por exemplo, se você quisesse fazer no mais gordinho, tipo assim, você pode fazer, tá? Fica na sua escolha. Tem muitos moldes, você pode comprar também, tem os aros, então, tipo assim, tem uma diversidade que você pode usar. Você pode também usar a balança para você pesar o hambúrguer para não ficar, para ele ficar certinho. Mas aqui no caso eu vou bem na mão mesmo. Tá? E aí você faz como você achar melhor. Aqui é no olhômetro mesmo. Eu fiz só 4 bolinhas, que é o que eu quero fazer. Então, aproximadamente 120 gramas cada hambúrguer. Eu não tenho certeza se tem essa, se tá com essa gramatura mesmo, porque, né, eu não estou com a balança para pesar. Mas aí você vai vendo até ficar todas iguais e é isso. Bom, agora a gente vai pegar aquela nossa bolinha que a gente fez, tá? E aí a gente vai fritar.
quanto menor for a bolinha, quando você apertar, ele vai ficar mais fino, né? Então o meu ainda ficou um pouco grosso assim, porque a bolinha já tá um pouco maior. Mas se fosse uma bolinha, por exemplo, de 100 gramas ali, de 90 gramas, ia ficar mais fininho, tá bom? Bom, aí a gente coloca sal e pimenta do reino. Lembrando que é a gosto, tá bom? Você pode optar também por colocar sal grosso, assim que nem eu fiz. E como eu quero um hambúrguer mais mal passado, eu não vou deixar ele tanto tempo. Então eu deixei aqui 2 a 3 minutos e 2 a 3 minutos do outro lado também. E aí você pode escolher o ponto que você quer. Se você quiser ele um hambúrguer mais bem passado, você deixa em média 6 minutos cada lado. Se você quiser ao ponto, você deixa uns 4 minutos cada lado. Bom, pessoal, aí por fim você vai colocar o queijo. Eu tô usando esse daqui, queijo prato quadradinho. Aí eu vou colocar umas 2. Bom, para a cebola vamos precisar de 1 colher de chá de manteiga ou margarina. Então vamos adicionando a cebola e deixar derreter e amolecer por mais ou menos 7 minutos. Uma cebola cortada em rodelas médias. Agora no fogo baixo, coloque então 1 colher de shoyu e também 1 colherzinha de açúcar. É melhor que seja o açúcar mascavo e também ele vai deixar ela um pouco mais escura. No caso aqui eu estou usando um açúcar refinado, que você pode usar também. Garanto que o gosto não vai ser igual, mas fica parecido. Bom, primeiro a gente vai passar um pouquinho de maionese verde que a gente já tinha feito. Aí agora vamos colocar o hambúrguer com o queijo que a gente já fez também. Agora a gente vai colocar aquela cebola caramelizada, mas se você quiser você pode não pôr a cebola, você não precisa nem fazer. Também agora vamos colocar o bacon que a gente fritou. E por último, para dar um toque final, passar mais um pouquinho de maionese verde no pão. E olha só como isso vai ficar uma delícia. Bom, agora é a hora do vamos ver. Será que ficou bom? Meu Deus, que delícia. Gente, sério, ficou incrível, perfeito. Façam aí e me falam o que acharam.